Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, né? E tipo assim, gente, hoje é aniversário do Vândalo, do Anderson, né? Ai, mas o nome dele é Vândalo, é Anderson mesmo, o nome dele é Vândalo, tá, gente? É porque eu na identidade dele tá Vândalo, mas eu inventei o nome Anderson, que é pra ele não sofrer muito bullying, né, gente? Aí tô mostrando aqui agora que eu estou já com um penteado aqui, né, que é um rabo de cavalo, que é para poder tirar mais ou menos o coque, né, da vida da cidadã. Aí vou usar a mesma esponja velha que eu tenho, né? Que é a única coisa que eu tenho, que é meu pincel, minha esponja, é tudo ao mesmo tempo, sabe? É, é mil utilidades em uma só. Tô passando um prime aqui na minha sobrancelha. E aí eu tô me arrumando aqui pra gente poder ir lá na cidade. E Aí eu já vou aproveitar comprar um bolinho para ele. Não sei onde vou arranjar esse bolo, mas eu sei, eu sinto no meu coração que eu vou achar um bolo, sabe? Tipo assim. E vai ser um bolo que vai definir, sabe? Tipo assim, eu e o Anderson como casal. Porque às vezes as pessoas perguntam assim: Nossa, vocês nem parecem um casal e tudo assim, tipo, não sei o quê, não sei o que lá, porque vocês não se abraçam, não se bem. Na frente das câmeras, não tem necessidade disso, né, gente? Eu acho que não precisa essas coisas, né? Então é isso. Aí eu tava aqui passando essa base, que é a única base que tá dando certo com o meu tom de pele, mais ou menos também. Porque já tá parecendo que já não tá querendo dar certo mais. Porque algumas bases eu tô. Vou ter que misturar, sabe? Fazer uma mistura da mais clara com mais escura pra poder dar o tom certo da minha pele. Porque ultimamente não tá dando certo, porque eu tô muito queimada, né? Aí a base é essa daqui, a que tá mais ou menos dando certo assim. E fica desigual, meu rosto, meu pescoço, com tudo. Aí eu vou tentando dar um jeito. Ah, mas para que se arrumar, passar base, fazer essas coisas? Tipo assim, se você mora na fazenda, mora na roça, aqui na roça é diferente, né, gente? Tipo assim, na cidade eu tenho que sair mais ou menos pra não sair assustando os seres humanos da rua, né? Aí tem que passar pelo menos uma basezinha na cara que é pra o povo não tomar um susto, né? Com a minha pessoa. Aí, tipo, eu tava passando essa basezinha aqui, mais ou menos, com a mesma esponja. Vocês podem ver que essa esponja ela está meio coisada, né, gente? Então, tipo assim, é isso, a vida. Passei aqui também no pescoço, passei aqui onde tem umas manchas, assim, tipo assim, tá de melasma Porque eu sou cheia de melasma, sabe, gente? Tem ter de trem, manchinhas e tudo Aí é, eu tô usando esse vestido aqui, minha gente E, e eu nem percebi que esse vestido, vestido ele já tem bojo Aí eu tô usando o sutiã, não sei, né? Mas é assim mesmo Aí eu peguei e fui passar esse batom aqui, ó um batom rosinho que eu ganhei, né? Aí, gente, lá na cidade eu vou no dentista, do dentista eu vou lá na, no negócio lá do curso dos noivos, tudo, né, gente? Então tá sendo uma rotina, assim, mais ou menos repetitiva, né? Mas é a minha vida, gente, é isso. Eu gravo o que eu faço, né? A vida da cidade brasileira é essa. Aí, tipo assim, do lado de do dentista eu vou no curso dos noivos, aí eu vou ver se eu acho um bolo em algum lugar, vou mandar mensagem em né, alguma boleira, alguma coisa pra ver se tem algum bolo pronto, em né, algum canto por aí. Ou se não, eu vou no mercado ver se tem algum bolinho por lá, gente. Aí é isso, né? Aí, eu fui aqui passando batom, mais ou menos, né? Deixando assim, não passo muito, não, porque eu não gosto desse trem muito chamativo, gente. Então, eu passo bem pouquinho, sabe, o batom. Só mesmo pra dizer que tem uma coisinha nos lábios, né? E também, às vezes, eu nem uso, mas hoje eu resolvi usar. Peguei esse blush aqui, que é pra dar uma coisinha no meu rosto, com o meu pincel profissional, que é a minha esponja, né? De sempre. Ai, Gabriela, por que, que você não tem pincéis? Por que, que você não tem as coisas? Porque, tipo assim, eu tinha antes, né? Mas eu sou uma pessoa que eu não ligo pra nada e, Tipo assim, antigamente eu tinha, aí eu peguei e resolvi usar para fazer pinturas de quadros Porque é, foi o tempo que eu tava trabalhando <laughs> Fazendo pinturas de quadros Aí eu peguei e resolvi usar os meus pincéis Mesmo maquiagem deu certinho Aí estragou tudo com as tintas, né? Eu peguei e joguei fora Aí agora eu não tô mais fazendo pintura nem nada Então eu fiquei sem pincéis e sem nada E também nem comprei mais e, e acho que nem vou comprar, gente Mas enfim, é isso aí arrumei tudo aqui, bonitinho, eu tô com esse vestido, gente, ó, ele é bem bonito, longo, porque ultimamente meus vestidos que eu tô comprando é tudo longo, aí eu comprei esse vestidinho aqui, muito bonitinho, né, aí tô usando hoje, aí fiz esse rabo de cavalo aqui, né, para variar o coque, porque sempre é coque na vida da cidadã, aí eu peguei fui fazer o negócio ali no cabelo da Maria Vitória, fui, é, coisar, né, pra cima, assim, arrumar, o cabelo cacheado não precisa ficar penteando, não, é só amarrar pra cima, assim, pronto, já tá bom demais, entendeu? Agora lá vamos nós, né, para a cidade, e é isso, meu povo. E o sol, gente, ainda tá bem quente nesse horário. Aí a gente vai lá, né? Então vamos lá, né, meu povo? E, tipo assim, eu não comprei presente, não comprei nada pro Anderson, sabe? Não comprei presente, não comprei nada. Aí, tipo, depois eu compro, porque no momento não estou podendo. Aí só vai ser mesmo bolinho. E ele também nem gosta dessas coisas, sabe, gente? Ele não gosta desses trem, não. Aí, tipo, eu tô comprando mesmo porque por, por comprar, mesmo. Porque ele, sinceramente, por ele não fazia era nada. Só os parabéns mesmo, um abraço e tá pronto, tá bom, né? Mas é isso, eu quis mesmo comprar o bolo e aí nós estamos indo pelo mesmo caminho de sempre. Vocês já estão cansados de ver esse caminho aqui, que é o caminho que a gente sempre passa para ir para lá, para a cidade. E aí lá vamos nós, minha gente. Como sempre, eu deixei as crianças na casa da minha mãe. Quando eu vou para lá para o dentista, um poucos dos noivos eu deixo na casa da minha mãe. Aí meu irmão foi junto para poder resolver algumas coisas lá também. E aqui nós já estamos indo a caminho do dentista. E meu irmão também vai lá no dentista para ver alguma coisa. E aí eu também estou indo lá, gente. Aí a gente corta caminho por aqui, porque a, a nossa vida é cortar caminho pelos lugares, sabe? Por conta do carro. Que vocês já sabem que o carro dá alguns piti, dá alguns problemas, então a gente passa por lugares assim que a gente fica no caminho mais deserto, sabe? Porque é assim que a gente faz, né? <laughs> Porque aí, caso precise empurrar o carro ou fazer qualquer coisa, a gente já tá no caminho assim mais deserto. Aí tem meu irmão aí para ajudar, aí a gente vai, empurra o carro, ninguém passa vergonha, né, gente? É assim. Aí já estamos com as Bíblias ali na frente, os negócios. Aí colocamos o carro aqui também numa vielinha que tem bem aqui, ó, numa viela numa viela, que é caso se precisar fazer qualquer coisa, a gente já tá preparado, entendeu, minha gente? Mas é isso, a vida do cidadão. Aí chegamos aqui no dentista, só tava meia fase o trem. A televisão desligou, tudo desligou, sabe? Quando a gente chegou no ambiente, o trem desligou tudo, sabe? É incrível. Eu pisei meu pé aqui no local, a energia ficou só meia fase. Foi tudo embora, assim, ficou só essa coisinha. A cadeira não descia, não subia, a televisão desligou, os trens, sabe assim, gente? Foi uma coisa louca. Aí, tipo assim, eu falei: pronto, não é para mim fazer nenhum procedimento hoje, então é isso. Não foi possível, esperamos um tempão lá, ficamos, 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 ficamos um tempão esperando e nada da energia voltar ao seu normal. Então eu falei: pronto, vou embora. Vou embora. Aí marquei outro horário, casquei fora do dentista e aí aqui a gente já tá caminho do curso dos noivos. Aí a gente foi no curso dos noivos e tudo. E eu não gravo lá dentro, né, gente? Porque não pode, não gosto de gravar lá dentro, né? E também não tenho permissão de ninguém para gravar. E também não pedi permissão e também não vou pedir. Porque, gente, eu acho que não tem como, né? Aí pronto, gente. Aqui a gente tá caminho do curso dos noivos. E vamos fazer lá e tudo direitinho. Quase também que ia ser cancelado o curso dos noivos hoje, porque. Um, do, um das pessoas lá sofreu um acidente. Graças a Deus não foi nada grave, tudo, tá tudo certo. Aí a gente fez o curso direitinho. Aí agora a gente já tá voltando pra fazenda aqui, ó, nessa ladeira. E deu tudo certo, gente. Enfim, chegamos em casa, meu povo. Aí eu vou fazer ainda é janta, gente. Então eu vou fazer janta. Só que na janta eu não gosto de ficar fazendo arroz, feijão, essas coisas, sabe? Às vezes eu faço, às vezes não. Então eu fui inventar alguma coisa aqui. Como é aniversário do senhor Anderson, aí eu, eu pensei em fazer aqueles negócios, sabe, gente, assim. Aqueles trem, aquelas é, tortilhas, gente, aquelas tortilhas, sabe? Eu coloquei aqui o fermento já na vasilha, tava esquentando ali a água, né, para poder fazer. E aí aqui eu coloquei o fermento, coloquei açúcar, aí a única diferença aqui na receita é colocar manteiga, né? Coloca a manteiga aí, aí aqui eu coloquei o fermento, a água morna, mexi. Aí eu queria fazer uma coisinha assim, né, gente, mais ou menos como era o aniversário do antes, aí só que não deu muito certo não, sabe, gente? Mas aí eu tentei, né? Pelo menos eu tentei. Aí tinha que derreter a manteiga, eu esqueci, eu peguei e coloquei assim mesmo, e vai seis colheres de manteiga. Aí eu fui lascando manteiga aí no trem, né? Quase um quilo que eu fui colocando aí. Mas é isso. Aí eu coloquei, aí eu coloquei a água, coloquei o fermento, mexi, coloquei o açúcar. Aí agora aqui eu tava colocando a manteiga, minha gente. Manteiga não, margarina, né? Que isso não é manteiga, é margarina. Pronto, coloquei. Aí agora eu vou colocar uma clara de ovo. Na receita vai uma clara de ovo, gente. Aí eu coloquei tudo aí na bacia, né? Tudo certinho, bonitinho, né, gente? Agora vamos colocar a farinha de trigo. Ah não, sal. Eu coloquei sal, uma colher de sal. Um pouquinho a mais de sal, né, gente? Que eu gosto do trem salgadinho. Aí eu vou colocando aqui agora a farinha de trigo. Aí é 500 gramas de farinha de trigo, sabe, já eu tava colocando aqui, sabe, no olhômetro, porque eu não medi direito, aí eu fui colocando assim, mexendo, misturando, sabe, até dar o ponto que eu achava que era, sabe, porque eu já tava sem paciência, sabe, nesse momento, eu tinha perdido a paciência, sabe, porque eu, eu não, sabe, eu tava cansada, não queria fazer janta, não queria fazer nada, mas eu tava tentando mesmo, só porque era aniversário do Anderson, sabe, gente, então é isso, aí eu fui salvando aqui a massa, né, bonitinha, direitinho, e até que tava macia essa massa, só que eu já percebi que eu não ia ter paciência de abrir o negócio para fazer tipo aquelas tortilhas bem fininha e tudo, né, gente? Então eu ia tentar. Aí eu tava cortando aquela calabresa que vai ser o nosso recheio, que é a única coisa que tá tendo, sabe? Não tem carne moída, não tem os trem, não tem frango coisado, né? E também ia demorar demais pra tirar o peito do frango, desfiar tudo ainda. Aí eu peguei e falei, pronto, calabresa é mais fácil. Aí eu tô cortando aqui a calabresa, os pedacinhos, né? Picotando a calabresa, bem bonitinha assim, né, gente? E vou fazer um recheio que eu sempre faço com a calabresa, que eu amo fazer esse recheio. Aí o Antes estava me ajudando nesse momento, né? Aí colocou tomate lá na vasilha. Aí eu coloquei cebola também, uns tremzinhos, tudo bonitinho, né? Pra temperar. Só que não vou colocar sal, porque a calabresa já tem sal. E esse negócio de calabresa que eu faço, aí eu coloco algumas coisinhas nela, que não precisa de sal, sabe? Fica um recheio muito gostoso, sabe, gente? Que é um creme de calabresa e fica muito bom. Aí eu tava colocando ali agora a calabresa, né? Já tinha o tomate, já tinha os trem lá. E aí, nesse momento, não precisa colocar sal nem tempero, como eu falei. Aí, tipo assim, eu coloco tempero, coloco orégano, coloco é, chimichurri aqui pra ficar mais gostosinho. Só que sal não precisa. Aí, eu coloquei milho verde também, né, para acabar de completar. Aí, coloquei ali também a maionese, que é agora que eu faço o creme. Coloquei maionese. E vou colocar mostarda. Coloquei a mostarda. E agora eu vou colocar também, gente, é o ketchup. E esse molho fica muito gostoso, gente. Fica uma delícia, vocês não têm noção. Aí foi esse momento que eu coloquei o chimichurri. E vou colocar também um pouquinho de orégano, que é pra ficar melhor ainda, né, meu povo? Ah, mas é mais fácil comprar a tortilha pronta. Não tem como, gente. Sair daqui da fazenda para ir lá comprar e tudo já tá tarde, enfim, né? Aí eu queria, né, gente, que já tivesse tudo prontinho. Mas infelizmente eu tenho que fazer tudo, né? Eu tenho que me virar nos 30, minha gente, para fazer as coisas, né e tudo tipo assim. Aí o recheio até que é mais fácil, só que agora o é um negócio de abrir a massa para deixar bem fininha, bonitinha. então eu já tava vendo que não sairia perfeito. Não ia sair perfeitamente perfeito, então eu ia fazer do jeito que dava e prevalecer na frase do que daquele negócio. O que importa é o sabor, o que importa é o gosto Se sair tá feio, tô nem ligando É importante a gente comer e pronto Aí eu peguei, lasquei lá no negócio lá, coloquei manteiga Coloquei ali o um negócio, né Aí agora é só deixar ali, é, dar uma assadinha assim Ó, o negócio, aí pronto, já tinha recheado um Esqueci de gravar, enfim, coloquei outro ali Aí eu tava abrindo a massa ali mais ou menos E vocês podem ver que não saiu perfeito, né Mas é isso, mas eu tenho certeza Que tava uma delícia, aí pronto Aí eu recheei, né, com a calabresa E coloquei, e ficou assim, gente, ó muito gostoso, gente, esse negócio. Apesar que a aparência não tá muito bonitinha, mas tá bom demais. E eu fiz de todo o meu coração, né? Foi o que eu pude fazer agora à noite inventar alguma coisa, tipo assim, né? Aí o Ant já tava lá, jogado no sofá, dormindo. Aí eu fui tacando o prato na canela dele ali. Aí dei o negócio, né, gente? Pronto, ficou feliz e animado. Agora vamos para o bolo. O bolo, gente, 500 velinhas que teremos que colocar no, no bolo do Ant. Porém, não temos as 500 velas. Então, só vou colocar uma. Uma sozinha para dizer, né, para comemorar os 500 anos dele. Então a gente só vai colocar uma mesmo. E é isso, minha gente. Agora eu vou pegar o bolo para mostrar para vocês, tá bom? O bolo é esse daqui, ó. Vejam todo o meu amor e carinho demonstrado em um bolo, sabe? É isso daí. Eu sou um ser humano que precisa ser estudado pela ciência por tudo, sabe tipo assim, porque aí, ó, parabéns, razão do meu estresse e é isso gente eu pedi a mulher para escrever desse jeito aí faltou um E, é, mas tudo bem é isso aí ficou bom ficou mais ou menos né gente aí esse é o bolo do Vândalo gente nossa que legal vamos cantar os parabéns para ele agora é e... é isso coloquei o bolo lá olha a cara de animação do ser humano gente nossa como ele tava feliz ele tava muito feliz gente por dentro sabe ele não tava demonstrando mas ele estava super feliz as... aí coisamos as velhinhas vamos cantar parabéns parabéns Frente, aqui, ó. Deixa eu Você. Feliz aniversário, papai. Eu te amo, papai. Não fosse é você, que é não. Papai, você é o melhor pai do mundo. Love. Você é o melhor pai do mundo. Uhum. Bolo é de andar, Feliz aniversário. Só isso que tá escrito aqui? Isso aqui é não, eu vou dar o outro tá ainda. Vou dar mais tarde. Olha só a velhinha. Uhum. E o bolo. Vamos comer, né? Não. Hã? Você corta não corta? Hã? Você que tem que cortar. Você... Não, sua corta. Por isso é que eu sou prata. Sua mãe é melhor pra cortar. É, enfim, é isso, gente. Aí pronto, agora a gente foi comer o bolo. Cortar ali o um pedaço. Aí eu separei o casal lá. O casal que tava brigando, eu separei, ó. Aí pronto, cortei um pedaço, aí eu falei pro antes, dá um pedaço pra pessoa mais especial da sua vida. Dá o um pedaço assim que você quer dar pra alguém. Assim, o primeiro pedaço vai ser pra quem? Aí ele não deu. Ele resolveu é dar os três pedaços. Tem pedaço. sim. sim. Olha ah, tá aí. Pro... Pronto, né, amor? Seu celular é meu. Ah. Qual é o tamanho do seu aqui? Ah. Um Pega mamãe tá também. Não. Sim. Lago vai, pera aí, <laughs> Não, não Vai então mais sua colher que eu trouxe. Ih, esqueci da de papai. Papai ficar com a né? Não. Não. Hum. E foi esse o aniversário do Anderson, gente. Tudo muito simples, né? Como sempre. Tudo na simplicidade e tudo. Mas é isso. Aí a gente foi comer o bolo, né? Tava gostoso, tava bom, tava muito bom, né, gente? É isso. Aí finalizamos a nossa noite com o aniversáriozinho do Anderson e tudo. Não ganhou presente, não ganhou nada. As meninas deu presente para ele, né? Como vocês viram lá, os negócios, né? Os papelzinhos lá que elas escreveram, com mensagem, né? Falando eu te amo para ele. E tudo, gente, é isso. Aí tudo na simplicidade, não tem coisa melhor na nossa vida, né? Enfim, minha gente. Aí eu tava ali comendo meu bolinho. E foi essa nossa noite, gente. Então, gente, é isso. Aí é. Aqui já é outro dia, né, gente? Aí, tipo assim. Não finalizei o vídeo ontem. Aí. Só foi mesmo aquilo lá, gente. O bolinho. Isso daí, né, pro Anderson. Porque. Ele não gosta muito desses trem, sabe? Dessas coisas assim de aniversário. De fazer festa. Essas coisas assim, né? De bolo, essas coisas, né? Não gosta muito, gente. Mas, né? Eu quis coisar o bolo, né, gente? Só pra mesmo não passar em branco nem nada, né, gente? É isso, né? Aí foi aquele bolinho lá mesmo, só. Não chamamos ninguém, só foi nós mesmo, né? O bolinho é de um quilo e alguma coisa, gente. Pequenininho mesmo, né? Só pra gente mesmo. E aí foi isso, meu povo. E foi isso, minha gente. Só para não passar em branco mesmo. E é isso aí, né? Aí, gente, assim, é, deixa eu explicar pra vocês que tem algumas pessoas que ficam me pedindo pra fazer vídeo mais longo, né? Vídeo de mais de 20 minutos, 30 minutos, 40 minutos, né? E tudo. Até queria fazer, gente, só que eu não tô conseguindo ainda, sabe? Fazer vídeo assim de vídeo mais longo, mas eu vou tentar. E assim também, vídeo de 15 de 20 minutos pra lá, de 15, 20 minutos pra lá, demora muito pra subir aqui com essa internet, sabe? Lá na cidade até que não, mas aqui... Demora muito pra subir, sabe? Porque a internet aqui é muito ruim, muito lenta, sabe? Gente, eu fico de de, de manhã até a tarde para poder enviar um vídeo. Só vou conseguir enviar o vídeo lá pras 4 horas da tarde, é que ele finaliza e é, e é enviado, sabe? Que finaliza de enviar. Aí lá na cidade é mais rápido, é mais ou menos uns 20, 30 minutos por aí. para poder enviar. É rapidinho. Agora aqui não, aqui é lento. Lento, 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 gente. Demora mais ou menos umas seis sete horas para poder enviar um vídeo sabe fica de manhã de, de manhã até a tarde para poder subir um vídeo sabe gente que a internet é muito ruim é péssima aí quando vai de vídeos mais longos aí que demora mesmo gente fica a noite to... Às vezes quando eu posso vídeo de 17 18 20 minutos que às vezes é dá de fazer um vídeo assim aí eu vou e, e, e tento postar à noite para entregar no dia seguinte às 5 horas. Aí que acontece, fica a noite todinha, a noite todinha enviando o vídeo. E às vezes quando é de manhã eu fico muito frustrada quando não consegue enviar, porque aí a internet falha, acontece umas coisas quando é de manhã. Eu vou olhar o vídeo não foi, aí, aí pronto, sabe? É aquela lentidão. Então gente, assim, quando eu estiver em casa, minha casa, acho que vai ser melhor, porque tipo assim lá é mais, é melhor a internet lá, é mais rápido nela né, na cidade. Então acho que vai ser melhor, gente. Aí eu vou poder fazer vídeo mais longo. Mas aqui, gente, a internet é bem complicada. É difícil, gente. Mas é assim mesmo, né? Então, gente, é isso. Esse foi o vídeo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.